Fala, Joss, beleza? Aqui fala o Rodrigo, seja tudo bem-vindo ao canal Rodrigo Gamer. Galera, hoje trazendo um jogo God of War, mas é para Android, para celular, galera, beleza? Vou deixar um link para download, se vocês gostarem do jogo, que vocês quiserem baixar, beleza? Então vou estar só mostrando aqui, não é a série God of War que vou fazer, que já estou fazendo, já para simulador de PP, SPP, beleza, galera? Então bora lá jogar aqui, e tá em japonês, beleza? Que ele não tá na Play Store, então, fazer o que, né? Beleza, vamos só apertar aqui o botãozinho aqui, ó, show, pá, tá uma palazinha da porra. O jogo, joguei pouquinho, só vai pra frente, pra trás, só. Mas bem legalzinho. Beleza, aqui, ó, dá umas porradinhas aqui, show. Caralho, vamos tá alto pra porra. E porra. Dá uns combos da hora aqui, deixa eu baixar um pouco o som aqui, galera, pra não tá muito alto. Beleza. Aqui, ó, mas da horinha o joguinho, cara. Passar tempo aí, ó. Matar um Zé Ruela aqui, ó. Tem uns combos aqui, poderzinho, show. Eita, pô. Tô morrendo, nego. Tá. Não sei pra que serve isso. Bosta nenhuma, né, nego? Então tá só mostrando o jogo, né? Legal pra caramba. Deixa eu aumentar mais um pouco aqui, ó. Tá muito baixo também. Aí. Sim, sim. Eu tenho que fazer o que aqui? Nada não. Dá uma faca com esse cara aqui, ó. Tá, tum, pim, pim, pim. Eita, pô, os caras chato. Morre, viacho. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Opa, ganhei um trequinho aqui, não sei o que é isso não, mas beleza, ganhei uma coisa aqui, Doug. Tá tudo em japonês, deixa eu me arrumar aqui na cadeira aqui, Doug. Nós dá um sapequinho nele, hein. Porra. Porra. Porra, porra. Go, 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 go. Pega, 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 pega. Caralho, esses caras são foda. Tem que bater e sair correndo, nego. Senão, não é foda. Como é que tá falando ainda, nego? Ganhei, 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 ganhei. Até esse bicho, né? Tá aqui, vamos dar que apertar aqui. Vamos seguir o que a mina tá falando aqui. Entendeu? Oh, ok. O que eu tenho que fazer? Melhorar? Não? Ok. Não sei o que eu tô fazendo. Eu tô apertando o botão que tá pedindo. E agora? Não. Ok, quero jogar. Tá bom. Tu vem aqui? Ah, tá. Liberou o mapinha aqui. Então nós vem aqui. Beleza. Bora lá. Bora lá jogar mais um rodinho com vocês aqui. Pancadaria. E aí? Vamos lá, seu Kratos. Eita, porra. Tem uma mulher ali, ó. Tá cheio de bebrebré. Opa, já ganhei uma coisinha aqui. Então... Eita porra! Eita, nego! Ué, que isso, nego? Fudeu. Ah. Ah. Ah, tipo, são os combos, né? Que tem. Da hora, show. Eita, pega. Ai, cara, daria, vai, show de bola, vai. Ah, tá. Tá, é nada, não precisa que te fazer uma coisa ali, nego. Toma, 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 toma. Eita, pancadaria, mate. Eita, porra. Eita, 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 eita.
Pegando uma grana. Eu acho que mudei de lugar da tela ali, sabe? Botou a hatch na câmera ainda. Eita, pô. Pancadaria. Opa. Ganhei uma coisa, não sei o que. Beleza. Vixe. Agora é fácil, Odak. Agora não caio não, Deus. Agora não caio não. Tá. Ok. Tá bom. Blá, blá, blá. Tem um cara aí que tem o sangue forte ali, hein? Tá bom, então. Quer apelar? Esse cara aí tá demorando pra morrer, nego. Errei todos. Ah, meu Deus do céu. Acabou. Vitória. Tá bom. Não. Não quero mais. E beleza, galera. Eu vou parar com esse vídeo aqui. É só pra mostrar o jogo mesmo. Vocês querem que eu trago mais um pouco? Deixa nos comentários aí, beleza, galera? Que tem medo de vocês, aí vocês que mandam. E vou deixar o link aí pra download aí, se vocês quiserem baixar, beleza? Então espero que vocês gostaram, muito obrigado pelo seu like. E se você é nesse canal, se inscreve. Então fica ligado pro próximo vídeo e eu fui.